A polícia militar recebeu uma denúncia de que um homem estaria agredindo a esposa. O caso de violência doméstica aconteceu no bairro Flora Rica. A discussão entre marido e esposa foi por causa de um celular. O homem acabou quebrando o celular da mulher e depois teria pego um pedaço de telha e desferiu um golpe na altura da cabeça da esposa. A polícia militar atendeu a ocorrência. A mulher foi hospitalizada e está bem. Já o homem foi conduzido para a delegacia de Balsas.